O Museu de Logística Luiz de Queiroz foi uma ideia, um projeto que se iniciou entre 2015 e 2016, algo muito relacionado ao escopo de atividades que o grupo Exalc Log desenvolve, o grupo de pesquisa e extensão em logística agroindustrial, que acaba tendo um papel importante aí tanto nos sistemas de informações logísticas, né, que hoje estão disponíveis no país, assim como projetos mais específicos voltados para transporte e armazenagem. Então, a partir dessa ideia, nós acabamos por receber uma série de doações de empresas, né, doações voltadas ao tema transporte, e isso para materializar um pouco desse componente tão importante da logística, seja para os alunos, né, que têm aulas aqui no Exalc Log, seja para os nossos visitantes, né, de natureza mais técnica, que nos procuram para desenvolvimento de projetos, seja para a população como um todo, né, em particular aqueles que transitam pela Exalc, conhecer um pouco dessa história do transporte de cargas agrícolas no país. Na visita guiada, em particular, além da visita aos atrativos em si, está prevista aí uma dinâmica, né, para envolver os visitantes, né, em temas aí ligados à logística. Tem uma palestra voltada para a logística. Então, as visitas guiadas, elas têm, vamos chamar aí, esse adicional, né, com relação a conhecimento da logística agroindustrial. E seja a visita guiada, seja a visita avulsa, são visitas gratuitas, né, abertas ao público em geral.